Ele saiu da 60 pra deitar na pedra fria. Enquanto uns idolatrava, outros lhe repreendia. Foi na missa do padre pra rezar um Ave Maria. Foi na missa dos mortos pra fazer feitiçaria. Foi no ninho do urubu pra buscar uma pena preta. Tinha esqueleto velho e defunto sem cabeça. Se você não acredita, pode pegar na cabeça. Ao entrar no cemitério, acenda uma vela preta. É na cova 60 que ele está enterrado ali. E nos pés daquela cova tá escrito tiriri. Ô tiriri, ô tiriri. Tome conta da cancela, não deixe seus filhos cair. Ô tiriri, ô tiriri. Tome conta da cancela, não deixe seus filhos cair. Ô tiriri. Ô tiriri, tome conta da cancela, não deixe seus filhos cair.